chegou aqui em Shimane. A gente tá indo agora pra um lugar bem afastado. Tem um parque com um museu bem bacana. Aí a gente vai pra lá e vai passar o dia, acho que nessa região, assim, você pode ver, só tem mato. Não tem nada, o museu é no meio do mato mesmo, literalmente. E pelo menos o tempo tá bom, não tá tão frio. E acho que vai dar pra aproveitar. Aproveitar 3 dias de folga, quero descansar um pouco. E aproveitar com um sushizinho. Né, John? Hi. Bom dia. Gente, me perguntaram agora sobre onde eu deixo meus cachorros. Deixa eu explicar uma coisa antes. Vocês devem se lembrar que eu tinha adotado o Hachi, que é um cachorrinho. Um Shih Tzu. E ficamos com ele 2 meses em casa, mas tava impossível a convivência dele com o Jace. Então eles estavam brigando muito, se pegando, se machucando. Eu cheguei 2 dias do trabalho e os dois estavam machucados, com sangue no pelo, tudo, porque eles ficavam se mordendo. Então a gente acabou decidindo deixar o Hachi com a minha sogra. Como ela é sozinha com o marido dela, eles moram numa casa grande, então a gente resolveu deixar o Hachi com ela. Bem, bem triste. Na verdade, tentei de todas as formas com que os dois tivessem uma convivência tranquila, mas não deu mesmo, assim. Era muita briga e os dois queriam exclusividade, assim. Então, se você dava atenção, carinho pra um, o outro já vinha e mordia. Então, ficava nessa treta, assim, todos os dias, o dia inteiro. E quando eu vi que eles começaram a se pegar mesmo, se enfrentar e acabaram se machucando, então a gente optou, ao invés de colocar o Hachi para adoção e deixar com outra pessoa que a gente não sabe quem é e como que ia tratar, cuidar, a gente acabou deixando com a minha sogra, que cuida muito bem, que deixa o Hachi livre, né, dentro de casa, sozinho, sem outro cachorro competindo com ele, né? A gente deu uma parada para comprar alguma coisa para comer aqui, porque vocês podem ver, só tem mato, não tem loja, não tem nada. E eu tô com fome. Aí avistei uma montanha bonita lá no fundo, cobertinha de neve. Bonito. Aqui tá friozinho. Peguei um gyoza, um suquinho de uva e gapao. Gapao rice. Esse aqui. E vamos comer, que eu tô com fome. A gente já tá comido. Aí agora a gente vai pra um templo famoso aqui. Um jinja que o John quer conhecer. E a gente vai pra lá. E meado da tarde, a gente vai pro centro de Izumo e vai pro hotel. Eu já tô cansado. Acho que descansar um pouquinho. E aí acho que o John vai querer andar por lá. Mas provavelmente eu vou descansar. Tô aqui num templo bem antigo e bem conhecido aqui da cidade. Eu vou mostrar um pouquinho por dentro pra vocês. Do nada a gente descobre que aqui também tem um templo do aquele templo famoso, ó.
Templo do Pinto. Aí tem um segurando ali, ó. Tem o cabeçudão aqui. Cara, que da hora.